É muito bom saber que você está aí nos acompanhando no momento terapêutico, momento que você conhece um pouco mais dos estudos psicológicos e o que a psicologia, o estudo científico, tem para nos oferecer em situações desafiadoras da nossa vida. E ao longo dessa semana, nós fomos tratando acerca de como lidar com a injustiça. Primeiramente, o nosso sentimento de injustiça esmaece quando sentimos o perdão em um nível mais profundo. A psicologia positiva nos ensina a praticar o perdão, que significa a libertação de um vínculo negativo com a fonte que nos agrediu. Essa fonte pode ser até mesmo nós, outras pessoas ou uma situação fora de controle. Portanto, reflita sobre a razão. Por que é importante pedir perdão? E lembre-se, o coração ferido precisa ser tratado. O perdão é o melhor remédio nesses casos. Assim, perdoe-se pelos erros, pelas tomadas de decisões erradas, pelas atitudes cometidas. Perdoe a outra pessoa que, porventura, transgrediu de alguma forma alguma regra com você. Perdoe as circunstâncias por algo que lhe aconteceu, um infortúnio, morte na família, etc. Definitivamente tenha à disposição de abandonar o ressentimento em relação àquilo que prejudicou e siga em frente com a sua vida. Isso não significa esquecer, mas significa neutralizar aquilo que está te fazendo tão mal e que daí para frente não fará mas nenhum tipo de dor emocional. E aí precisamos lembrar das palavras de Platão: quem comete injustiça é mais infeliz que o injustiçado. Em suma, pense que temos uma enorme vantagem sobre as pessoas que nos caluniam ou que nos fazem alguma injustiça propositada, e o poder de perdoá-las, ainda bem, não está na mão deles, mas está em nossas mãos. Pense nisso. E viva bem!